mente escreve o resto em linhas tortas, nas portas da percepção, em paredes de banheiro, nas folhas que o outono leva ao chão, em livros de história, teremos as memórias dos dias que virão, se é que eles virão. Só tocam o primeiro verso da canção. A gente escreve o resto sem muita pressa, com muita precisão. Nos interessa o que não foi impresso e continua sendo escrito à mão, escrito à luz de velas, quase na escuridão e longe da multidão. Somos um exército de um homem só. No difícil exercício de viver em paz. Nesse exército, um exército de um homem só. Sem bandeiras, sem fronteiras. Quase lindo.